Wellington Macedo de Souza tinha salário de R$ 10 mil por mês. Alvo de investigação do STF, o jornalista Wellington Macedo concorreu a deputado federal. Em SP pelo PTB, Goiás News Notícias. Sem mais delonga, vamos para notícia. YouTube, alvo de investigação do STF, o jornalista Wellington Macedo concorreu a deputado federal. Em SP pelo PTB, terceiro envolvido na preparação de um ataque à bomba em Brasília, em dezembro de ano passado, o jornalista cearense Wellington Macedo de Souza, de 47 anos, trabalhou com a senadora Damaris Alves Republicanos, no Ministério dos Direitos Humanos. No início do governo de Jair Bolsonaro, ele era assessor da Secretaria Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente e ganhava um salário mensal de R$ 10 mil. De acordo com a denúncia do Ministério Público do Distrito Federal, Macedo e outros dois envolvidos na explosão da bomba nos arredores do aeroporto foi aceita pelo Tribunal de Justiça neste domingo. O trio foi identificado após a prisão de George Washington de Oliveira Souza. Ele admitiu, em depoimento, ter participado de um plano para provocar as Forças Armadas a decretarem estado de sítio e realizarem uma intervenção militar, o que é inconstitucional. Segundo a denúncia, Souza, Alan Diego dos Santos e Macedo montaram o artefato e entregaram material para que fosse colocado no caminhão de combustível pelo jornalista. Os réus responderão pelo crime de explosão quando se expõe a perigo à vida ou na integridade física ou patrimônio de outrem, mediante explosão, arremesso ou simples colocação de engenho de dinamite ou de substância de efeitos análogos. A pena é de 3 a 6 anos de prisão e pagamento de multa. Apoiadora de Bolsonaro, a youtuber chegou a fazer transmissões ao vivo. Ela foi exonerada de um cargo na ABC. O ex-BBB Adriano Castro, conhecido pelo apelido de Red Pill, participa de atos golpistas em Brasília. Tenista suspenso por doping, Gustavo Clero esteve em atos terroristas em Brasília com a namorada Vitoria Gonçalves. Sobrinho de Bolsonaro e muito amigo de Carlos, filho do ex-presidente, Lio Índio postou foto e meio aos atos. Pamela Bório, ex-primeira-dama da Paraíba, compartilhou imagens dela, do filho e de outros bolsonaristas invadindo o Congresso. 6 de 89 responsável pelo Departamento de Logística do Ministério da Saúde no governo Jair Bolsonaro, o general da Reserva Ridalto Lúcio Fernandes participou dos atos. Para algum de vocês, seguidores do canal, que tenham interesse de fazer algumas compras online, nós temos 3 lojas parceiras. Uma delas se chama Magalu Jorge Rafaela, a outra é a Loja Americana e a outra, Amazon. Link logo abaixo da descrição. Boas compras. Luiz Gonzaga Militão é ex-secretário adjunto Antidrogas e Direito Humanos de Divinópolis, Minas Gerais, onde também foi candidato a prefeito. Bolsonarista ferrenha, Aline Bastos é suplente da Câmara dos Deputados e presidente do PL, em Montes Claros, assessor do Ministério da Defesa entre 2013 e 2022. O capitão reformado da Marinha Vilmar, José Fortuna, também foi flagrado nos atos com a esposa. O vereador de Ilhéus, José Rui PTC, apareceu em um vídeo que viralizou nas redes sociais. Gilson da Autoescola é vereador em Betim, Minas Gerais, e levou a família para os atos no Congresso Nacional. 12 de 89 Zuleika Portes Machado é servidora pública em parte do Alferes Rio de Janeiro. Tiago Queiroz foi candidato derrotado a deputado estadual e é presidente do PL em Patos, de Minas. Marcos Alexandre Mattavelli de Moraes é ex-vice-prefeito de Pancas, Espírito Santo. O casal Juliano Antonioli e Luane Gruti tem foto com Jair Bolsonaro no ZUA, à esquerda, e depois os dois participando do ato. Fabrizio Cisneros é político bolsonarista do Mato Grosso e, encapuzado, fez diversas transmissões ao vivo durante o ato. Bruno Freire é ex-candidato a vereador de Paulo Afonso, Bahia. Doutor Silvio é presidente do PL em Monte Azul, Minas Gerais.
Clésio Ferreira é professor e ex-candidato derrotado a prefeito de Ouro Preto, Minas Gerais. Gilberto da Silva Ferreira é mecânico e suplente de vereador em Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul. Perpétua Aguiar é fisioterapeuta e candidata derrotada a deputada estadual no Ceará. Salomão Vieira é cantor gospel e um dos financiadores dos atos golpistas de domingo. Tânia Maia é ex-candidata a deputada federal do Paraná. Mari Bizzari é ex-candidata a deputada estadual SP. 25 de 89 Adriano Camargo Testoni é coronel da reserva e xingou oficiais das forças armadas em vídeo que circula nas redes. 26 de 89 O pastor Edson Xavier é braço direito do prefeito de Águas Lindas, Goiás, e secretário das Relações Institucionais na gestão atual. Lucimário Benedito Camargo é presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas de Rio Verde, Goiás. Comerciante alagoano, André do Maria Gorda. Ana Priscila Azevedo é líder de um grupo no Telegram com milhares de membros. Juliana Siqueira é uma influenciadora de direita que teve seu perfil no Instagram derrubado após decisão de Alexandre de Moraes. Diana Carla Ribeiro Soares é servidora comissionada da Agência Goiana de Defesa Agropecuária Agrodefesa. Silvério Santos é PM em Goiás. O vice-prefeito de Porangatu, Marcelio Costa Pires, mais conhecido como Capitão Pires, PL, também esteve nos atos golpistas. Márcia Angelina de Jesus é a servidora pública em Goiás. Kennedy Alves é bolsonarista radical de Alpinópolis, Minas Gerais. José Donizete Correia é ex-candidato a vereador em Três Corações, Minas Gerais, e perdeu um dente durante a invasão. Edmar Miguel, conhecido como Miguel da Laranja, é de Areado, no sul de Minas. Francisco Donizete da Silva, conhecido como Chico Lanche, é de São Sebastião do Paraíso, Minas Gerais. Aline Monteiro Roque é empresária de Areado, Minas Gerais. Franklin Guerra é servidor público da Guarda Municipal de Itajubá, Minas Gerais. Gesiel Carrara, do Conselho Tutelar de Maringá, Paraná, gravou a marcha até a Praça dos Três Poderes. Erlon Paiotita Ferriti é chefe do Serviço de Ambulâncias de Penápolis, SP, Guarda Municipal em Foz do Iguaçu, Paraná. Joelson Sebastião Freitas se identifica como Joelson Bolsolavista nas redes. Fátima Mendonça, senhora de 67 anos que gravou o vídeo ameaçando Alexandre de Moraes. Alcimar Francisco da Silva gravou live com o retrato de Bolsonaro retirado da galeria de ex-presidentes do Palácio do Planalto. Cabo Correia já tinha invadido o Congresso em 2016. Camila Mendonça Marques, empresária de Santa Catarina. Daniel Muller Xerife é ex-candidato a deputado estadual de SP. Edina Cordeiro, de Rondonópolis, Mato Grosso. Samuel Faria sentou na cadeira de Rodrigo Pacheco, presidente do Senado Federal. Tiago Bezerra, um pastor goiano. Gisele Guedes. Moisés Douglas Aramela. Alexandra Moscoso. Ex-vereador e PM da Reserva Josafá. Vânia Regina Melk. Alessandra Faria Rondon foi presa em flagrante. Felício Quitito. Rafael Faus. Simone Tosato. Carol Dias. Aline Magalhães. Pastor Paulo Silva. Ederson Diniz. Edson Feitosa. João Salas. Luciano Oliveira dos Santos. Luiz Fernandes Ferreira. Matheus Lucas Felipe. Rodrigo Raul Tara e Janaína Aparecida da Silva. 71 de 89 Romário Garcia. 72 de 89 Sergio Brucutu. Deane Muhammad. Rony Clay Teixeira. Eduardo Arantes Barcelos. Advogado Francisco Andrade da Conceição. Nelma Barros Braga Perovani. 78 de 89 Rini Moios Marsula, de Campinas. 79 de 89 Sarassani. 80 de 89 Gabriela Laje e Iago Sampaio. Marta Cauliari, Luciana Novaes. Marcos Pogjetiti de Menezes. Robson Stempin. Edmar Cardin Teixeira, Vanessa Arumi Kakazaki. Veri Mendes. Caio Henrico Lima. Wallace França, capital federal foi palco de barbárie generalizada, com ataques ao Palácio do Planalto, ao Congresso Nacional e ao STF. Reserve um momento para compartilhá-lo com sua família e amigos. Eu adoraria ouvir sua opinião sobre este conteúdo. Na seção de comentários, logo abaixo. Até a próxima e obrigado por assistir. O jornalista estava em prisão domiciliar e é considerado foragido após retirar
de forma ilegal, a tornozeleira eletrônica que usava. Ele já havia sido preso pela Polícia Federal em setembro de 2021, suspeito de articular e financiar um ato antidemocrático no dia 07 de setembro daquele ano. Em outubro, o ministro do Supremo Tribunal Federal STF, Alexandre de Moraes, determinou a soltura de Macedo. Moraes entendeu que não havia mais justificativa para a manutenção da prisão, uma vez que a data do ato já havia passado. O ministro, então, determinou que o acusado ficasse em prisão domiciliar, com uma tornozeleira eletrônica.